Estamos começando mais um episódio aqui no Quadro Mulheres, no Irlanda Talk Show, uma parceria com o Grupo Mulheres do Brasil, Irlanda. Bom, eu sou muito fã de bolos, adoro um docinho, confesso. Mas como será que é o mercado de confeitaria aqui na Irlanda? E é sobre isso que nós vamos falar. Quem vai apresentar as nossas convidadas, é claro, o Lid, oi. Oi, Jana. Hoje a gente tem aqui Daniela Belich, ela é chefe de confeitaria. Muito obrigada, Dani, pela sua presença. Obrigada a vocês também pelo convite. Muito feliz de estar aqui. O prazer é todo nosso. E nós uhum. temos a Amanda Guimarães, que é empreendedora. Obrigada, obrigada pela presença também. Obrigada, estou Muito feliz de estar aqui com vocês. Espero contribuir muito hoje. Com certeza. <laughs> Vai ser um bate-papo bem legal, como sempre, ah, sim. né, Jana? Então, de um fato, bem doce. Ai, bem que doce. É, doce! É o melhor, é o melhor. É, é o melhor. melhor sempre, né? Sempre. Tudo, tudo acaba. A gente pode falar que tudo acaba em bolo? Tudo acaba em bolo sempre. Sim. Né? Poderia... A pizza é boa, mas o bolo é melhor, Eu, eu acho. É. Então, se apresentem pra gente, por favor. Sim, pode ir. Então, meu nome é Daniela Melish, eu sou natural de Curitiba, né? no Paraná, eu tô há 12 anos aqui na Irlanda. Há 10 anos trabalho com confeitaria aqui, é, já trabalhei em casa, já tive uma loja, agora trabalho num, numa padaria é, e assim vou seguindo, já passei pelo, pelo, pelos três setores assim da, da confeitaria. Você, Amanda? Bom, eu sou a Amanda, eu tô há 10 anos, quase 12 aí perto de você, tô há 10 anos na Irlanda, já fiz de tudo na vida aqui na Irlanda, tudo que vocês imaginarem, housekeeper, waitress, já fiz de tudo. E aí há 3 anos atrás eu descobri a confeitaria assim, é, apareceu na minha vida, a gente vai entrar em detalhes, mas apareceu e hoje eu tenho uma, trabalho de casa, tenho uma loja online e a gente vai inaugurar... A nossa loja física, a primeira loja física em setembro. Então, Sim. um resuminho da da, da da minha trajetória. É Já que a gente tá falando de trajetória, a gente pode conversar com você, Amanda. Hum. Faz três anos. Conta mais sobre a sua história, de como você começou na confeitaria. Bom, eu sempre gostei muito de doce. A gente gosta de doce, trabalha com doce. <laughs> mas minha mãe sempre fez muito doce em casa. Então, sempre foi uma coisa que a gente, bolo principalmente, que a gente sempre tava fazendo. E há três anos, eu sempre fazia os bolos e doces para os meus amigos aqui. Então, é, vai ter reuniãozinha? Era a Amanda que fazia o bolo, era a Amanda que fazia o brigadeiro, era a Amanda... E aí eu vi que aquilo era um negócio que todo mundo falava pra mim, Amanda, você é muito boa, é muito gostoso, que não sei o quê. E eu ficava, fui guardando isso, né? Depois da pandemia, eu tive uma crise, assim, meio que de quase dos 30, de falar assim, meu, eu não sei mais o que eu quero fazer, eu não tava feliz, eu não gostava de nada que eu fazia na Irlanda, eu estava trabalhando na Century mas eu não gostava, não era uma coisa que me despertava uma paixão assim de falar, nossa, eu quero muito trabalhar e aí eu parei, pensei, e entrou Deus na minha vida, acho que tem uma coisa assim também uma, um lado espiritual muito forte que eu não tinha, entrou isso na minha vida e eu só sentia que eu tinha que fazer algo que eu amasse e só me via confeitaria na cabeça, uma confeitaria vinha o tempo inteiro, confeitaria, confeitaria, eu não, não quero confeitaria porque falavam que não dava dinheiro, sabe, que é uma área que é menos, que não paga tão bem e aí eu Relutei um pouco, mas escolhi a confeitaria e decidi que ia dar certo, comecei a estudar, fiz curso online, então eu comprei todos os cursos online do Brasil, que foi aquela época pós pandemia, que tinha curso online de todo jeito, então eu fiz um milhão de cursos online, assim, e foi assim que eu comecei, comecei, eu já tinha meu um outro trabalho, eu trabalhava em outra empresa... E comecei a fazer de casa, divulgando com os amigos, testei com os amigos, e foi indo e deu muito certo. Então, estamos há três anos. Aí, fundei com meu marido, né? Então, ele me ajuda desde o começo, desde o primeiro dia. Ele faz comigo, eu faço uma parte, ele faz outra. E agora a gente vai inaugurar a loja, mas são três anos nessa. A confeitaria entrou meio que por acaso, mas hoje eu vejo que é esse o caminho e a gente tá tá está dando muito certo, sabe? <laughs> E você, Dani? Eu conheço a Dani há muito tempo. Faz <laughs> tempo já, né? Muito, <laughs> muito Faz muito tempo, inteiro. acho que já desde o... É, bolinha, é, eu te conheci quando eu comprei o meu primeiro ovo de Páscoa sim. e eu continuo a tradição até hoje, porque é o melhor. Dois <laughs> <que> Eu, <laughs> eu também, não, compre... não, compra os dois. Os é. dois, os dois, os um dois. O sabor de cada é, um. É, mas eu exatamente. lembro exatamente. que quando eu comprei o primeiro da Dani, eu comprei da Dani. A Dani esgotou muito rápido. E eu tive que comprar mais. Eu comprei de uma outra pessoa. Eu falei, isso não é igual. Então eu nunca mais comprei de outra pessoa. <laughs> Desculpa concor a, os concorrentes, <laughs> mas eu vou seguir essa tradição do ovo de Páscoa da Dani. Eu vou te dar um de presente pra você conhecer <laughs> Perfeito, estou aceitando eu tô também. Aceito, Vai, assim. O sol brilha para todos, é é. não tem muito um sol aqui, mas é quando ele brilha para todo é mundo. É Conta pra e, gente sua história. Então, eu, há 10 anos atrás, é, eu também tava nessa coisa de meio perdida. Eu, eu tava recente aqui, né? Eu tava quase, quase dois anos aqui e uma amiga minha, ela trabalhava fazendo salgadinho para fora e aí eu tinha recém voltado do Brasil e tava, eu trabalhava de babá. E aí, não estavam mais me chamando tanto para ir. E a minha amiga falou assim: por que, que você não faz o docinho? Eu faço salgadinho, você faz o docinho. Eu falei: menina, mas eu nunca fiz. Mas eu venho de uma família que, durante os aniversários, era sempre a família quem fazia. Então, eu cresci com a minha avó, com a minha tia, com a minha mãe, fazendo bolos, fazendo os doces. E a gente, criança, junto na mesa, enrolando. Então, cresci no meio do doce. E aí, a minha amiga falou: mas se você já tem tudo isso, você deve ter em você que. Você vai saber como fazer, eu falei, eu não sei, aí tá, ela pegou uma encomenda, sem eu saber, como se fosse para ela, e ela falou assim, eu peguei a encomenda e você vai fazer ela, e eu te dou o dinheiro que a pessoa pagar, até porque você vai entregar para a pessoa, e eu fiz, eu entreguei numa caixa de papelão, eu fui tipo, no mercado pegar, porque na época era tudo muito difícil de achar, Já, ainda, ainda é difícil as coisas achar aqui, mas há 10 anos atrás era muito mais difícil. E eu, sem conhecimento nenhum, peguei uma caixa que tinha no, no mercado mesmo, eu achei lá, falei, não, eu acho que essa daqui, pus o docinho dentro e foi com essa caixa que eu entreguei. Depois disso eu falei para ela, pelo amor de Deus, não faz mais isso, não faz mais isso, porque eu não sei fazer. Eu tive que ligar pra minha mãe, ligar para minha tia para saber, né? Aí ela falou assim: não, mas semana que vem já tem mais uma. Eu falei, meu Deus, menina. Aí ela começou e aí eu fiz e aí rendia um dinheiro, né? era pouco, mas rendia algo. Eu falei assim, tá, eu vou tentar ver se eu faço um bolo. Fiz um bolo na época pra, pra minha ex-chefe, que era de, da, de babá, do trabalho de babá. Fiz um bolo para ela, ali eu comecei. Só que, assim, os primeiros bolos, eles todos caíam. Então, ah, eu, eu colocava... <laughs> eu acho que é padrão. Não, é padrão é, e é aí padrão. você coloca o kitkat ao redor, ah, e prende com padrão. a fita, porque todos caíam. Eu não tinha experiência nenhuma com aquilo, era tudo caseiro. E aí, comecei, a partir dali, comecei a gostar daquilo ali e comecei a estudar. Então, eu comecei a fazer curso, curso online. Cada vez que eu ia para o Brasil, eu fazia algum curso. E estudar, e treinar, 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 errar para caramba, treinar muito. E aí, aquilo ali foi. Eu passei em casa, acho que foram quase seis anos trabalhando em casa, até que a minha casa não suportava mais e eu precisei sair de, de dentro dela. É, então eu, eu, eu sempre dizia, eu sentia como se fosse um tsunami atrás de mim e que eu precisava dar um jeito de sair dali, porque eu, eu tinha as, a, a minha agenda ficava sempre fechada até o mês seguinte. Então eu não conseguia encaixar pessoas antes porque eu era sozinha fazendo aquilo ali, não tinha outra pessoa junto comigo e eu via que eu tinha uma demanda que eu precisava tentar atender. Abri a loja em Dublin 7, né? Em, foi em 2019. Fiquei dois anos e meio com eu a loja. loja. É, é, logo que eu abri ela, é, seis meses depois veio a pandemia. E aí, infelizmente, fiquei um mês com ela fechada, tendo que pagar o aluguel dela. Então, foi muito difícil. Eu acho que isso contribuiu um pouco para tudo que aconteceu depois até o fechamento da loja. É, eu fiquei, então, dois anos e meio com ela aberta. Eu estava quase entrando num burnout. E aí, eu decidi que era hora de eu mudar meu caminho, porque ali não ia. Ou eu, era, ou eu ficava dentro da produção, ou eu administrava, né? E aí, um grande amigo meu, que é o Fabiano, é, me ajudava muito, né? Então, assim, com a as parte burocrática da loja e tudo. E aí, um dia, conversando com ele por telefone, ele falou assim, se eu te oferecesse para vir trabalhar comigo no meu novo empreendimento, você viria e fecharia a loja? Eu falei, meu Deus. Ele, não, vamos, vamos fazer uma reunião e conversar sobre isso e aí fizemos essa reunião com os sócios dele e aí eu decidi que realmente era hora de fechar a loja porque ele precisava de uma pessoa de confiança para dentro do empreendimento dele e eu precisava sair daquilo ali que não estava mais me fazendo bem né e aí saí hoje trabalho né na, no empreendimento dele e sou chefe de confeitaria lá então eu acho que estou muito mais sossegada agora porque agora eu tô dentro daquilo que eu realmente amo que é dentro da cozinha que é na produção é que é mexendo com criatividade e a parte burocrática não é mais minha, que era o que me afligia lá na loja, né? Então, mas, mas foi muito bom, foi um caminho eu percorri os três, eu trabalhei em casa, eu abri uma loja e hoje eu trabalho como contratada. Então, eu caminhei pelos três setores da confeitaria para ver qual eu gostava mais. Eu acho que a, o de contratada é o que me deixa mais aliviada e que eu posso exercer mais minha criatividade, sabe? Então, foi foi o melhor, assim, que deveria acontecer. Eu ouvir essa história, sim, né? De que sim. você, às vezes as pessoas sempre acham, que ah, você tinha sua loja, fechou e hoje você trabalha para alguém. As pessoas costumam olhar isso de uma forma, julgar isso como Muito. você não teve sucesso. Exatamente. E pelo contrário, né? Você teve sucesso porque você voltou para onde você gostaria de estar, que é na produção, quer exercer na sua criatividade, fazendo os bolos certeza. ou o que for. É muito importante a gente entender quando, sobre isso também. Quando eu fui para fechar a loja foi uma grande assim, é, eu tava, eu tinha começado a terapia. Eu, eu, sou psicóloga, né, no Brasil, <laughs> formada em psicologia, então eu sei da importância de da terapia e inclusive em momentos assim, quando você tá em dúvida das coisas. Então a terapia me ajudou muito na época a entender que tipo eu fechar a loja eu não estava regredindo. Eu estava é mudando. Eu estava mudando de posição para algo que ia me fazer bem. né? Porque a loja, eu, eu cheguei à conclusão que tipo, a parte administrativa não é para mim. Então, assim, aí até quando eu postei sobre isso né? nas redes sociais e tudo, o quanto de mensagem veio de. Porque quando eu fechei, ninguém entendeu. Porque eu não queria falar exatamente o que era ou porque eu estava fechando. né? Então, eu fechei e falei que estava indo para um outro lugar e ainda levei minha marca mas a minha marca não era mais a minha marca né então eu depois de um ano que eu fechei a loja que a minha marca foi encerrada eu ainda mantive ela né por um tempo e sou muito grata à, à Suíte Brasil porque se assim, ela foi né foi que me encaminhou até aqui mas foi muito difícil chegar e falar assim gente eu vou fechar um sonho que eu tinha ah, é. É, mas, mas é aquilo que eu estava até falando com ela: é que as pessoas não entendem que, por exemplo, eu, eu, sou, eu tenho uma, uma empresa, mas eu não cuido da parte administrativa, por exemplo, quem cuida é o meu marido. Então, é muito difícil fazer muito. sozinho. Eu acho que é. É, tem que ter uma balança, assim, sabe? Eu falei pra ela, eu nunca daria conta se eu tivesse que estar tá fazendo tudo igual ela fazia. Você tem que fazer a parte da produção, Sim, mais a parte administrativa. Tudo. Eu não faço nada burocrático. Eu falo, também não gosto disso. É se dependesse de mim, assim, é muita coisa contadora e resolver. É, então, eu acho que, principalmente, quem gosta de confeitaria, não costuma não gostar da parte burocrática. Isso é uma dica para quem tá começando. Exatamente. Que é, é uma coisa que você geralmente não gosta. Uhum. Então, tem um só tem alguém que vai fazer com você essa parte, porque não é legal e é muita coisa para fazer. É muita coisa, eu imagino que e foi ainda sofrido. a gente bloqueia a criatividade, né? Bloqueia. Eu, eu não mexo com essas, essa parte, não é minha. Assim, a gente é bloqueia minha. porque você precisa pensar em tanta coisa, uhum. né? Quando você tem que cuidar do administrativo, é tanta coisa, você tem que procurar fornecedor, o que é muito difícil aqui. É, você tem que pagar as contas, você tem que ver por que aquela taxa caiu, é revenue, é tudo. Então, é muito. É muito, é muito quando na loja eu me vi, não estando mais na produção. Eu tinha duas pessoas que trabalhavam, mas. Eu, de vez em quando, tava. Eu fazia a parte das decorações difíceis e tudo, mas eu não conseguia mais me ver naquilo ali. Era um turbilhão de coisa ao meu redor, assim. E eu me via perdida. E eu falei assim, gente, o que eu vou fazer com isso daqui? Porque eu gastei muito dinheiro aqui. E eu faço o que agora? E além do dinheiro, o tanto de emocional que eu coloquei ali dentro, sim, sim. né? Que com, E eu pensava, como eu vou lidar com o meu emocional para dizer que eu vou fechar? Só que graças com a terapia, as coisas foram se encaminhando, as foram... Eu decidi fechar a loja quatro meses antes dela fechar, então eu já estava caminhando para aquilo quando a notícia veio, né? Para muitas pessoas, então eu já estava mais resolvida. Mas eu levei ainda um bom tempo ainda te, caminhando naquilo assim, digerindo o que, que tinha acontecido ali, sabe? Eu estou indo para trás. Eu fiz alguma coisa errada? Eu e Sim. aí o, o tanto de, de acolhimento quando eu eu contei assim há pouco tempo atrás num num rios que eu postei. Contando mais ou menos o que me fez né, ter deixado da loja e que é, foi mesmo a minha saúde mental. E, e aí, quando eu postei o tanto de mensagens dizendo assim: nossa, é, isso, isso foi resiliência, isso foi coragem. E realmente, eu fechar algo ali que estava foi, foi de muita coragem, sabe? E aí, hoje eu agradeço por ter tido essa, essa coragem. coragem e de estar tá onde eu estou, porque eu estou muito mais feliz hoje. Eu acho que dentro dos 10 anos de carreira, eu, esse esses dois últimos anos. É, são os anos que eu mais estou feliz trabalhando, sabe? Que eu mais estou conseguindo... Quer é poder fazer algo que você realmente gosta, Não, eu estou sendo eu né? agora, sabe? Eu não preciso mais me preocupar com aquela burocracia que estava ao meu redor. Eu preciso me preocupar em, em, em trazer ali conteúdo de, tipo, é, de, de produção mesmo, de demanda que eles têm, de cuidar, de... Sabe? Então, assim, é muito bom, é muito bom. Do... Tá, tá muito melhor agora. <laughs> Imagina. Eu, eu brinquei no início, né? Que eu comprei o ovo de Páscoa da Dani, que não, não tem concorrente, mas era realmente uma brincadeira, porque tem muita gente na área de confeitaria muita aqui. Gente. Então, Muito. fala pra gente do mercado, das tendências. Amanda que agora vai abrir uma loja, então isso significa que tem demanda e que tem demanda para todo mundo que quer Sim. fazer um bom trabalho. Não vamos generalizar. Vamos Sim, um é, o bom, é um bom trabalho, trabalho né? Bom trabalho, então, conta trabalho. pra gente sobre o mercado da, na Irlanda, né? O público é mais brasileiro, tem alguns irlandeses. Como é que tá esse mercado? Tá. Falar um pouquinho da minha experiência, eu tô há pouco tempo, então são três anos. Eu até estava comentando com a Dani. Hoje eu, é, nós, né? Eu e o Felipe, a gente atende mais brasileiro. Então, o nosso público é 85% brasileiro, 15% é, é, não brasileiros no geral, outras nacionalidades, Europeu. não só irlandeses. A gente atende também bastante português, é, a gente atende bastante espanhol, italiano, vem outras nacionalidades mais do que aí. Eu acho que o Irish, eu que estava comentando com ela, é talvez agora com a loja a gente vai vir com esse público. Porque eles é diferente, eles precisam de uma recomendação, uhum. eles precisam de uma indicação. Uhum. Quem compra da gente, os Irish que compram da gente, são porque já comeram o nosso bolo em alguma festa de brasileiro. Ou é casado com um brasileiro, ou é amigo de algum brasileiro que conhece. Eles não vêm assim do nada. E só se, é. É, eu acho que agora com a loja a gente vai ter essa introdução mas. Hoje só com uma loja online eles não vêm, é só se é uma indicação. Então o público irlandês ele é muito assim, isso eu já percebi. Então praticamente hoje o nosso é brasileiro. Tem demanda, tem muita demanda, mas a minha opinião é para quem realmente quer trabalhar e fazer um bom trabalho, porque eu escuto de tudo assim aqui de gente que não entrega bolo, que não que não faz o trabalho direito. Então, é. eu acho que para quem. Tem muito brasileiro, né, gente? Tem, tem muito. Tem muito, mas assim, às vezes eu fico até. Na Páscoa, eu fico assustada. É. Na Páscoa, eu falo, gente, não tinha que sair tanta gente. É a Páscoa. É. é um negócio que às vezes eu nem acredito. Eu falo, é muita gente. Então, tem demanda, tem público, mas você tem que saber divulgar, tem que saber é. fazer todo esse trabalho, acho que de marketing, essa coisa né, da divulgação, mas tem. E para quem faz um bom trabalho, porque eu vejo umas. Algumas coisas assim que você fala, ah, não tem como, dá para crescer, mas tem que se dedicar como qualquer outra com área. E para os irlandeses, eu acho que é muito disso, assim é, é mais difícil mesmo. Tem que ser uma indicação, tem que com ser certeza. uma, tem que ser uma introdução. Eles gostam, mas é uma introdução, uhum. é diferente, né? Exatamente. Eu, eu comecei a trabalhar com o público irlandês mais forte com a abertura da loja, porque onde eu tinha aberto a loja é um bairro que tem muito irlandês e eles são muito bairristas ali. Então eles gostam daquilo que está na área deles. E aí, quando eu abri, eles vieram em peso para a loja, né? Então assim foi ali que eu comecei a entender assim o gosto deles e tudo. Hoje, hoje aonde eu trabalho é 50% de não só de irlandeses, mas outras nacionalidades, e 50% brasileiro. Então, a gente já tem. É, a gente consegue entender o que, que, que as outras nacionalidades gostam, né? E assim. E comerem um produto brasileiro, uhum, né? Sim. Porque com, é totalmente brasileiro. Como que foi para precisar adaptar, assim? Porque o, o brigadeiro é super doce, né? Eu sei, eu consumo seus produtos uhum. também, porque está próximo da minha casa. É, eu sei que tem alguns que tem um, um gostinho mais agedinho, para quebrar Sim. um pouquinho do doce, né? Uhum. Como que foi fazer essa adaptação e até mesmo para o paladar dos brasileiros, né? Então, a, a, os ingredientes aqui, eles... Não iguais, mas não são tão iguais. É, é. não. É, é uma luta diária ali com os ingredientes. É, né? quer dizer, você acha que o negócio tá dando certo, daqui a, a pouco ele não vem, então até assim. A gente sofre um pouquinho. Mas isso. eu acho que, é, pra, pra atender um público irlandês, você tem que se adaptar, meio que entender o que, que eles gostam é. mais, né? Então, assim, eles gostam de cítrico. Cítrico, eles Amam cítrico. Então, Frutas se você tem um bolo, uh -huh. uma coisa assim, um bolo com cítrico, um doce com cítrico, é o que eles vão escolher ou um chocolate. Mas você não Mas um chocolate também. mais desculpa, amargo. desculpa. desculpe. Eu acho que também tem muito, tem gringo que ele vai, gringo, tem não, irlandês que vai <laughs> gostar do nosso doce, o doce vai, mesmo. Na, com tem certeza. que eles gostam. gostam. É muito também de pessoa para pessoa. Eu percebo isso assim. Tem um, os irlandeses que eles não gostam de nada doce. Eu, eu indico o recheio menos doce, é. a opção menos doce, o mais cítrico eles não gostam estão mesmo assim. Então é muito também da pessoa, sabe? Uhum. Tem tem irlandês que ele gosta de, de doce, tem irlandês que pede o mais doce e fala é esse que eu quero. É, então eu tem que é. É, de, de... é muito gosto também. Mas no geral é isso que a Dani tava falando. O cítrico vem muito bem. vai muito bem. É. E eles aí você vai no, na, na, no morango. É, e você aí vai... você vai para você criar um menu para atingir tipo tanto brasileiro. Porque você pode com o meu menu hoje criado ele é totalmente brasileiro, totalmente brasileiro. Só que tem, assim, por exemplo, vamos dizer, eu coloquei um Floresta Negra, porque eu sei que Floresta Negra, quem não é brasileiro gosta, porque ele não é tão doce, é a cereja e só atrai mais eles. Eu tenho bolos com cítrico, que atrai brasileiro, que atrai... Então, assim, você cria um menu brasileiro mesmo, só que tentando colocar coisas que vai agradar em ambos, assim, públicos. sabe? Então, mas, mas eu acho que tudo isso, assim como a Amanda, é tudo a experiência. Você vai, vai andando, você vai caminhando, você vai vendo, ah, esse aqui, eu vou arrumar isso aqui, porque o começo é sempre é muito difícil para você uhum. entender, assim. É, a gente, eu vejo muito assim, acho que a primeira pergunta que me falam quando vão pedir o bolo, eu quero o recheio menos doce que tem. E brasileiro e brasileiro me pede, pede muito isso. brasileiro já pede. Uhum. Então, eu acho que a gente já é acostumado a trabalhar com coisas que não sejam. Eu, eu fico até, às vezes, eu brinco lá, né? Com a, a Marcela, que trabalha comigo, eu falo, gente, mas as pessoas compram bolo achando que não vai ser doce, eu não é. entendo isso, às vezes, né? Porque o bolo é doce, a gente tenta fazer o menos doce possível, eu também não gosto daquele doce é. que dói, é. Tem gente que gosta, Ai, mas eu, eu não gosto também, e aí eu falo, gente, não é que, eu acho que tem bolos que são um pouco mais e tal, mas a gente é, o irlandês no geral e os não brasileiros, eu acho que, eu sempre costumo comer um meio amargo, é. uma coisa mais assim, e eles costumam gostar, eu acho que é mais a barreira dele experimentarem. Porque o que eles comem, se você pergunta para eles, é o Victoria Sponge lá deles, é né? É um bolinho com um negocinho <laughs> é. chantilly. É isso que eles comem. É. Então é difícil você introduzir algo que para eles é totalmente diferente. Então é eles, eles têm ter co... provado. Eles precisam ter provado. É, mas eles gostam, mas eles precisam conhecer primeiro. Exatamente. É mas essa eu acha, a barreira. Eu acho também que os brasileiros, como a gente é uma grande comunidade, tem gente como nós vivendo aqui há muitos anos. A gente Sim. também muda um pouco o paladar, né? Porque você e, acaba vivendo certeza. e é Sim. o que você tem disponível aqui. Com eu certeza. gostava. Eu lembro que eu fazia em casa quando eu fazia o bolo. Meu Deus, faz muito tempo que eu não faço um bolo. Ah mas não eu lembro que eu fazia precisando. muito doce sabe, e o meu sobrinho até hoje fala que eu fazia o melhor bolo do mundo, mas hoje em dia eu penso, aquele bolo eu não conseguiria comer, então o meu paladar mudou Sim. Já mas um bolo... eu te digo, você é bom né? <laughs> ela é formiga, a gente já viu que ela é formiga vou é. ter que fazer da próxima vez pra Joana e pro Edu então, por exemplo, o meu paladar mudou, eu já não gosto mais de uma coisa tão doce, então quando Sim. eu peço um bolo, no, no, principalmente no brasileiro que é onde eu como bolo, eu peço realmente com alguma coisa cítrica para dar aquela quebrada Sim. mas eu entendo que os brasileiros Ainda gostam de doce, como Jana, muito doce. E tá tudo bem, né? A gente Sim. também. É, gosto, né? é o que eu falo, vai ter é. de tudo. Tem de tudo mesmo. Assim, é. não é? Você escuta de tudo, no geral. Mas é. o, o padrão que eu vejo é mesmo. O, o geral é as pessoas quererem coisas menos doces. Menos doce. É, no, é. no padrão, assim. Não só não brasileiros, né, é. de outras nacionalidades. É no geral. Eu vejo é, no geral com assim. Pelo que eu senti na fala de vocês, a matéria-prima é uma das maiores despe... uhum. dificuldades. Vamos explorar um pouquinho mais? Conta um pouquinho o que. Que exatamente assim, é difícil de encontrar no processo de produção de vocês. <laughs> Dani tem mais experiência. Vamos dizer que tudo. É tudo. <laughs> tudo. Eu acho que é tudo mesmo. É, eu, eu acho que a Irlanda tudo. tem uma grande falha nisso, sabe? É talvez não, não. Talvez a gente não possa nem falar que é falha. Talvez seja porque realmente isso não é explorado aqui. Então, isso falta pra gente, né? Quando eu comecei, imagine, porque. Né? Dez Na, há 10 anos atrás, gente, Nossa, não, eu não tinha nada. Não tinha nada. Então, tudo era vindo do Brasil. Tudo que você queria era do Brasil. E aí, assim, você tinha que descobrir qual o leite condensado que ia dar certo. Você tinha que descobrir qual que era o creme de leite que ia dar certo. Aí, além disso, você tinha que se preocupar, meu Deus, não tem caixa. Eles não vendem caixa para bolo, eles não vendem caixa para docinho? Eles não... O que, que eles vendem? Então, assim, você vê, eles tinham, eles tinham uma loja de confeitaria no centro. Fechou, agora tá só online. É. Fechou por falta de demanda, que eles mesmo postaram. Então, assim, eu não sei por que se é, porque o irlandês não procura por isso. E eu não sei por que, que até hoje nenhum empreendedor ainda trouxe uma loja de confeitaria do estilo brasileiro. Porque a gente busca muito, é, é, em Portugal, Sim, a gente França, de Espanha. Ou do próprio Brasil. Eu passei anos trazendo malas e malas do Brasil. Anos. Até que as coisas começaram aqui a dar uma engrenada maior, né? Mas mesmo assim, ainda é muito difícil. A gente não. É, muita coisa você não consegue aqui, sabe? É, é, é desde tudo, assim. O creme de leite, É que a gente também. É aquilo, né? Eu, a gente tem a base de receita brasileira. É com que tem que ser alterada para fazer. Tem que ser alterada. Então, tudo que a gente trabalha, eu trabalho com base de receita brasileira. Uhum. O principal, o creme de leite, é totalmente diferente. É. é outra coisa. No Brasil, quase ninguém usa o fresh cream, né? Que existe aqui. Uhum. Lá no Brasil é o nosso creme de leitezinho. A gente tem que adaptar com fresh cream ou achar um HT diferente. Então aqui não tem o creme de leite do Brasil. Então todas as minhas receitas são adaptadas. Eu tive Exatamente. que testar tudo, chantilly, não tem chantilly, um chantilly é decente o maior nessa cidade. É. Não tem, não, é impossível. ele é, é totalmente diferente, e o que a Dani falou também, assim, ele, eu percebo que a confeitaria aqui na Irlanda é basicamente a mesma coisa, eles não fazem coisas diferentes. Não, eles não então, evoluem. É, o, é um cupcake, é aquele carrot cake deles, é um negócio... Eles não têm essa coisa com confeitaria, até que isso foi uma barreira quando eu quis começar, porque eu via que não tem. Eu falava para o Felipe, né? Eu falava, eu falava, eu falava assim para ele: eu tenho um pouco de, de, de com isso com a confeitaria, porque você anda no centro, você não vê uma confeitaria. Aqui não tem isso. Eu fui para Londres, você vê um monte. Muitas, Aqui muitas. não tem. Então, hoje eu falo, eu vou colocar uma confeitaria nessa cidade, porque não tem, sabe? Literalmente a confeitaria, porque você fala, você vê que eles são muito limitados nessa parte. Então, é, eu acho que esse é um dos motivos Sim. que não, você não encontra as coisas também. Você quer achar um molde de chocolate? Não tem. Você quer, eu tenho, aí você vai procurar é tudo em UK, é. Ou, ou é tudo. Aí eu compro, a gente compra coisa do bolo e na Espanha, é, embalagem em Portugal, uhum. porque não tem, sabe? Então é, principalmente pra gente que trabalha com produto brasileiro, é, não tem essa de embalagem produtos a gente tem que ir procurando em todos os lugares porque é um é quebra-cabeça é, um quebra é fornecedor de, de, é. da Europa inteira você sai e... procurando em todos os países assim ó vai e vai e caro vai ainda a taxa né é. as taxas de entrega para trazer para Irlanda fica muito caro porque às vezes é muito pesado às vezes né e aí então, é, é uma dificuldade... É, é, eu é acho que é a maior dificuldade parte. que a gente tem com confeitaria brasileira aqui. E eu acho que é no geral, sabe? Porque a gente, a gente gravou com outras pessoas, né? Que também fazem produção de alguma coisa, de um produto. E elas também falaram sobre é isso, médicos, né? né? A, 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 realmente a matéria Realmente é a falta de matéria-prima. De ter que é, trazer de outros países, né? Ter que readaptar e Sim. tudo isso, né? Então, eu acho que a Irlanda é muito focada na 6, tecnologia. 6, e é, o resto eles deixaram eles já... <laughs> Deixa pra lá, né? É escassez sobre tudo isso. Nossa. E, e quais os outros desafios, além desse que o principal, né? O desafio de você ser empreendedora, de ter um negócio, de seguir a demanda, de do administrativo. Quais os outros desafios que vocês podem colocar e que seja... que pega, né? <laughs> eu, Ai, são tantos, né? <laughs> eu acho que o desafio da confeitaria é você se atualizar muito. Eu sempre digo, a confeitaria brasileira é uma das que mais evolui rápido. É muito, tudo muito rápido, é, é sempre tem novidade brasileira, é extremamente criativo e essa criatividade vai muito na confeitaria, uhum. então a gente tem novidades o tempo todo, talvez pra gente aqui, a gente não sinta tanto porque a gente tá longe do Brasil uhum. mas a confeitaria no Brasil, aí aquilo explode, porque aí você precisa estar o tempo inteiro meu Deus, é muita informação, é muita coisa nova meu Deus, eu tenho que fazer isso pra vender, eu tenho que fazer aquilo aqui a gente acaba pegando aquilo que opa lá no Brasil deu certo vamos tentar se aqui lá, é, sim, né sim, sim. então assim, a gente a gente é bombardeado pela informação que vem de lá porque a gente é a nossa base né é, é aprender as coisas que estão lá o que está que vindo de novidade vamos aprender o que, que a gente pode fazer aqui é, então talvez o maior desafio da confeitaria seja o bombardeio da criatividade e aí a gente conseguir aplicar ela aqui na Irlanda sim né? sim é eu vejo eu vejo esse eu acho que o desafio de, de a gente Dando esse update sempre, mas o meu também é essa parte de o mercado ser um pouco não tão explorado e pequeno. Às vezes eu acho Sim. que não tem assim e, e a gente eu tento eu falo assim a gente trabalha com o brasileiro né o nosso público no geral mas eu tenho muita vontade de trabalhar com outros públicos e mesmo assim eu acho que talvez não é tão explorado então eu tenho esse, esse desafio de você como que você fica conhecido como que as pessoas te conhecem é, que, que eu, eu sou muito preocupada com essa parte de rede social eu gosto muito dessa eu gosto até mais um pouco do que da confeitaria eu gosto muito de marketing e tal e às vezes eu fico pensando eu falo gente como que é esse desafio de ser, se tornar conhecido das pessoas Saberem e, e tentar tem ainda Sim. todo o lance da empresa de, de cuidar disso. Então, para mim é, é o geral, assim, sabe? Ter o um funcionário, ter é, as pessoas para você lidar, todas essas. Hoje eu tô vendo quão difícil que é. Então, além de todos os desafios, de que você tem que pensar, eu acho que hoje é para você crescer, crescer, sabe? Crescer, ver se é, você conseguir expandir. É, é bem complicado nesse sentido do mercado. Eu acho que o mercado não é um mercado. Tão grande assim, da confeitaria para mim aqui. Então eu, eu tenho essa, essa um pouco dessa opinião, mas é o que eu falei: vai dar certo, dá certo, mas você tem uma dificuldadezinha de, de conseguir crescer, sabe? Você tem que, na minha opinião, não sei como foi para você, mas o meu eu me dedico muito mesmo para fazer o um negócio andar, assim. Não é uma coisa assim, ai, abrir aqui e vai vir um monte de gente. Não é assim. É uma dedicação, para mim, o desafio maior que eu vejo é esse, sabe? Tem que ter muita, muita, muita dedicação. Então, não sei se todas as áreas são assim, mas a confeitaria é, precisa muito. Precisa muito e é muito é, a gente que faz, né? Eu explico para as pessoas, é diferente. Você ter um produto que você só vende o produto. Você tem, eu compro aqui um creme, vou revender o creme. Nós temos que fazer o produto. Então, é, é um desafio de trabalho. Tem que montar o bolo, tem que fazer tudo. Então, o, o, a comida, a parte alimentícia, eu acho que tem o desafio de você, além de ter que cuidar de todas as outras partes, você tem que produzir. Aquilo, então, é, é. é, é bastante coisa. É bastante Já então, coisa. pegando o um gancho dessa conversa, quais são as estratégias de marketing? Ou qualquer estratégia que você use para vocês ficarem mais conhecidas ainda no mercado, né? Porque eu acho também que entre os brasileiros rola muito aquele boca a boca, que é fundamental. Ai, sim, eu comprei um bolo, Deus. você vai no aniversário, tem aquele bolo maravilhoso, a primeira coisa que você pergunta, quem é que é o bolo, né? Que é a próxima sim, vez que eu vou comprar um bolo, eu compro é, daquela pessoa. Além desse boca a boca, que é maravilhoso, né? Porque geralmente a gente só pergunta de alguma coisa que a gente gostou muito. Quais as outras estratégias que vocês usam para se expandir, para serem mais conhecidas, para poder vender mais e tudo isso? Eu acho que o Instagram hoje é a maior ferramenta, assim. Tanto o Instagram quanto o TikTok, né? Eu não, no TikTok eu, eu não TikTok tô. É TikTok que a gente vai fazer agora. É, eu não tô. Mas é o Instagram... <laughs> eu tô velha para TikTok, é, Instagram, eu, é, eu acho importante. que... Eu, na verdade, eu comecei... Na, na época eu comecei, aonde eu cresci foi no, no grupo de Facebook do Calcinhas, né? Ah, que é só calcinha. de mulheres. Lá eu cresci muito, foi onde eu divulgava e onde eu vendia. E aí depois, mais tarde, que eu ainda, eu ainda cheguei tarde no Instagram mas ainda acho que o Instagram hoje ele te, te abre muito assim uhum. é, então assim eu de marketing eu realmente eu essa parte do Instagram eu não sei muito eu fui indo pelas minhas próprias pernas e vendo onde que dava e tudo hoje meu Instagram já é completamente diferente porque hoje eu tô como pessoa né não tô uhum. mais como marca é, mas eu acho que ali tá um, um grande canal de, de das pessoas te conhecerem assim e de não, vocês é muito faço. visual, né? É, é, é Somente, certo. ninguém quer ver vocês, sim. né? As pessoas querem ver. Mas é a verdade. As pessoas querem ver, ver o, bolo, vocês que é o bolo. É, que é o bolo. Sim, sim. Eu acho que o Instagram, eu desde o começo, quando eu, eu gosto muito de marketing. Então, desde o começo, eu, come, eu estudei muito marketing, e até menos confeitaria. Eu não, eu não estudo tanto confeitaria, eu gosto, mas eu acho que eu vejo muito o Instagram, é o principal. O TikTok a gente vai fazer agora, porque eu quero pegar o público de outras nacionalidades, e eles estão no TikTok. Então, é importante ter o TikTok. Mas o Instagram, igual a Dani falou, é o principal. Os grupos dos calcinhas, eles falam que até hoje rola bastante coisa, Não, ainda né? hoje. Mas eu, não eu, uso, é, mas, mas eu acho que naquela época ele era muito mais forte nesse sentido, é. mas também porque o mercado ainda brasileiro mesmo ainda não estava tão amplo, por exemplo. Não Sim. tinha tanta gente fazendo naquela época. Então, uma postagem que você fizesse era assim, sabe? Uhum. Então, aquilo ali tinha uma repercussão maior do que hoje, que tem muita gente querendo postar. Então por isso que hoje eu acho que o Instagram, é um Instagram ele te traz muito mais. Porque o Instagram você consegue ir se destacando ali, E né? fazer coisas diferentes. Eu uhum. acho que a minha estratégia desde o começo sempre foi ser diferente. Eu sempre falei isso para todo mundo. Eu falei, Gente, eu vou fazer alguma coisa diferente, porque eu via um padrão assim do pessoal que fazia, vendia bolos e eu falava, não, eu vou fazer alguma coisa diferente, porque eu gosto, que nem eu gosto de aparecer, eu gosto de gravar, eu gosto de falar. E é humanizar. É humanizar. Então, né? é, humanizar. então hum. eu sempre falei, ó, eu não vejo muitas pessoas fazendo isso. Eu vou ir para esse caminho porque eu gosto, não é uma co... Eu vejo que algumas pessoas não gostam e que é um desafio, né? Não gosta de aparecer, não gosta de, de ter essa troca. Eu gosto. Então eu sempre, desde o começo eu falei, eu vou colocar meu, meu Roxinho lá, vou aparecer então eu usei essa estratégia de, de tentar ser mais próximo de, de ter essa, essa troca maior no Instagram. E o tráfego eu não uso, a gente não trabalha com tráfego, mas eu vejo muitos assim concorrentes que, que, usam, que usam e falam que, que dá, que é bom, que assim, sabe, que dá retorno. A gente vai começar a usar mais agora, mas o nosso é bem orgânico. Eu, eu, eu assim, a gente usa muito o, o fazer alguma coisa diferente. Eu tô sempre lá com constância. Então, eu aposto muito, estou lá o tempo inteiro. Então, eu acho que o meu crescimento da, da minha experiência foi essa constância, foi essa de, de, de tentar fazer alguma coisa diferente, que geralmente você via um padrão. Só postagem de foto de bolo. Eu falei, eu isso, não vou fazer é. só isso, eu vou fazer alguma coisa diferente. E é o que não tá mais. Que não, dá, rolando, não assim. dá certo. Você tem que pôr o bolo e alguém. É. É. Você tem que ter o bolo, mas você tem que fazer alguma outra coisa, porque só a foto do bolo bonita não vai. Não, não vai. Tem muita gente colocando só a foto do bolo bonito, então tem que ter alguma coisa de diferente. Essa eu acho que é a melhor estratégia, assim. Vai no Instagram, vai no TikTok, mas tenta não ser igual a todo mundo. Que vai dar, é. Vai, é, uma, é uma boa estratégia, assim. Uma última pergunta, antes de fazer a última pergunta antes a gente encerrar, é sobre as tendências de mercado. Eu vi, por exemplo, que a Dani ela voltou a fazer aquele bolo quadrado que a gente tinha quando a gente era pequeno. Eu, fui. eu achei o máximo quando eu vi isso, porque uhum. a gente também está num mercado que os bolos eles são tão iguais né, nesse novo padrão que a gente esqueceu daquilo que era fazer parte da nossa que infância, era. né? É. Quais vocês acham que são as tendências do mercado? E se ao fazer algo assim, ainda tá valendo a pena, ainda tem gente que vai né, voltar aos nossos velhos tempos, recordar esse tipo de coisa com tantas Sim. tendências novas no mercado. Eu acho que quando eu, quando eu coloquei o, o bolo quadrado, é, foi porque eu sentia muito das pessoas que procuravam, dizer assim, não faz mais baixo o bolo? Você não faz mais baixo? Eu não queria esse bolo alto gente, eu preciso criar, e assim, eu sempre fui, eu sempre gostei muito daquele que eu sempre até falo, assim, bolo com cara de bolo, aquele da infância, que não, não tinha 300 mil enfeites, que era o chocolate, era o chantilly, era isso. Então, assim, eu sou apaixonada por esse, esse universo do bolo, não tanto, assim, eu gosto dos bolos decorados, né, porque foi onde eu cresci, na confeitaria, mas o bolo com cara de bolo é aquilo que me, é a minha paixão, assim. E aí quando eu coloquei esse daí eu falei eu vou colocar, porque eu vou tentar, eu vou fazer uma tentativa. Vamos ver se ele vai atrair então o público que não quer o bolo alto, né? Que não quer o bolo todo confeitado, que quer uma coisa mais simples. E aí a coisa fluiu. E foi, foi muito bom, a gente tem uma, uma venda boa dele, assim. E aí, com isso, eu coloquei aí o outro menu da, dos bolos mesmo, sem ser com a decoração personalizada, que é o, o bolo, assim, que nem... No Brasil, a gente tem as confeitarias que você vai, escolhe, eu só quero aquele sabor do bolo. E ele tem aquela decoração padronizada... Padreão né eu falei assim então eu vou fazer desse e aí isso agora a gente começou a ter uma venda muito maior tipo em cima deles do que até dos decorados então eu sinto uma tendência para para parte simples sabe não quer dizer que os decorados vão deixar porque eles acho que é, eles nunca vão deixar. vão deixar mas eu sinto uma tendência de que algumas pessoas estão gostando mais daquele bolo que tem cara de bolo mesmo do que o bolo decorado sabe então acho que é uma é um caminho também é mais um um viés ali, de ter mais opção e a gente conseguir até abranger mais pessoas e o que que. Né, mais gostos, assim. Sim. E para você, Amanda? Eu acho que é a mesma coisa, assim, a gente tenta abranger mesmo, fazer coisa... Eu fiz o meu primeiro bolo retangular ontem. Foi a primeira vez que é. eu não tinha feito ainda o retangular. <laughs> porque muito. Eu acho que a tendência, é porque eles. Uh, Tá rolando muita festa de tema 2000, voltou Isso. com tudo essa, essa festa. Então, o que me vem pedindo? Ai, ah, quero fazer uma festa com tema, você faz o retangular? Veio disso muito também, o uhum. retangular, né? Do tema da festa, seus anos 2000. Sim. E me pedem muito, a gente não fazia, porque como eu trabalho de casa ainda, eu não consigo fazer uma... Eu, eu evito o máximo aumentar a minha o meu menu com muitas opções porque em casa a gente é limitado. É. Então se você coloca muitas opções no menu, você não dá conta, você não tem espaço, né? Eu nunca não. aumentei o meu menu. Porque eu não consigo mesmo. É uma, até uma dica para quem está começando: não faz o um menu extenso, porque em casa é tudo limitado. É um espaço para você guardar menor. Então, eu nunca. A gente fez ontem, já testando para loja, porque na loja vai ter, porque me pedem muito o bolo retangular. E essa o que a Dani falou, acho que é bem essa tendência mesmo: ter um pouquinho de tudo. Porque muita gente me vem: eu não gosto do buttercream. Eu não gosto uhum. do buttercream. Então, hoje a gente tem opções. É, é. a gente tem opção sem o Butter Queen, com Brigadeiro, com o decorado. A gente faz a de tudo para abranger as pessoas e o bolo mais baixo. Porque, em um momento, o bolo alto virou tendência, né? Todo Foi. mundo fazia bolo alto. Eu nunca gostei também do bolo alto. Não é uma coisa que eu goste. E agora todo mundo tá pedindo o bolo mais baixo eu tô amando isso. Porque eu também prefiro, eu acho que é mais fácil de cortar. De cortar. Tem aquela, eu não sei por que, que o bolo alto virou tendência, mas agora eu acho que outros formatos. A gente faz muito bolo em formato de coração. Todo dia eu tenho bolo em formato de coração. Sério? É enquadrado. <laughs> coração é um, assim, que tá super em alta. O vintage, né? Que é aquele com os babadinhos. É, eu também. Isso. Aí eu faço todo dia. Depois do flor, que agora o flor, ele tá é, querendo dar uma. Uma paradinha. Tem tendências, assim. O Bento né? Cake, que é uma tendência é. que, assim, a gente faz muito. Então tem várias coisas. E o vintage, eu acho que o vintage agora pegou agora de Agora ele veio. Eu é. faço todo dia vintage. Então eu acho que o bolo mais baixo, que eu tô amando, porque eu prefiro, eu acho que é mais fácil. É, tem, né, e o, o retangular eu espero que dê bom, Sim, assim, também é. de, porque ele é mais fácil de fazer, é mais fácil para o cliente e, e eu acho que vai ser uma tendência mesmo eu voltar, assim, com tudo esse retangular. É. <laughs> Perfeito, que ótimo! Que ótimo não podemos não, encerrar né o tempo acabou obrigada passou muito rápido é muito rápido, <laughs> é, é muito, rápido. Né? muito rápido dá para falar de várias coisas várias aí. coisas sim, sim. várias coisas eu achei super interessante muito obrigada pela Imagina. presença de vocês é muito legal a gente ter duas pessoas do mesmo ramo e ver que sim dá para todo mundo fazer um com bom certeza, trabalho sim. né todo mundo se ajudar com, e com certeza mulheres empreendedoras sempre né é, e em momentos diferentes da, da carreira né é né? exatamente. exatamente obrigada pela presença de vocês. Obrigada, obrigada você. a vocês, é um também. prazer. Obrigada, <laughs> obrigada meninas. Obrigada. obrigada. Bom, nós vamos ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse episódio. Eu adorei. Bom, já, já falei, né? Sou fanzassa de bolo. <risos> <risos> e vou experimentar o bolo aí o ovo de Páscoa no que vem aí, ó. Só esperando já, né? <laughs> Para fazer a encomenda. A gente vai ficando por aqui. Não esqueçam de nos seguir nas mídias sociais: grupo Mulheres do Brasil Irlanda, Irlanda Talk Show. Um beijo e até a próxima. Beijo, tchau.